dia aqui no Hotel Fazenda Mazzaropi. Beatriz está aqui no parquinho, na balança. Nós vamos dar um mergulhinho. Balança sozinha, isso. Perna para frente e para trás. Isso. Tá quente, né? Você não vai queimar a bundinha aí, não? Pequeno esse escorregador pra ela. Ué, tá só, então desça. Você vai se escorregar assim mesmo? Não? Então eu vou aí te tirar. Aqui é o laguinho onde a gente pescou. Onde tem os pedalinhos. Onde tem o centro de convenções aqui, onde tem palestras, onde tem um pedaço do restaurante. Aqui é uma outra parte. Ali foi uma tenda que eles montaram, o cirquinho, que ontem teve a apresentação, ó, das crianças. Aqui é um campo bem grande de futebol. Tá vendo? Aqui é o alojamento. São vários alojamentos iguais a esse, ó. Abre! Puxa a fivela, a manivela pra cima. Isso! E abre a porta. Aí! Você tá na janela? Beatriz, abre a janela. Abre a janela. Beatriz. Trancar a porta. Abre a janela. Abre a janelinha. Abre aquela janelinha ali do lado. Essa aqui, ó. Porta pra quê? Tem bicho? Então sai daí. Por que eu vou bater na mosca, filha? O que a mosca tá te fazendo? A mosca não morde. Morde não. Só a abelha que pica. Só a abelhinha que pica. Fala, show, mosca. Show, mosca. Ela vai.
fica aí na porta, moça, filha. O que eu posso fazer? Se pendura agora. Por favor. Ô, macaquinha. Ô, macaquinha. Que foi? Nós com a mão? Oi. Que foi? Esse é alto, esse não dá pra você ir. Tem que pular. Dá um pulo e segura. Dá um pulão. Tem que pular e agarrar. Isso! Força! Thank you.
Ele é a terra, ele é a pistoleira.